Essa melodia é sensacional, né, guerreiros? Pois é, guerreiros. Como eu mostrei pra vocês no plantão, quem assistiu o plantão, olha aí. Luzes do painel acesa, todas as luzes acesas. Do filtro de combustível, T-belt, freio de mão e bateria. Tudo indica que temos um problema na parte de alternador, regulador de voltagem, bateria, alguma coisa da caminhonete. Tá funcionando normalmente, certinho. Aconteceu ontem, quando eu estava fazendo uma viagem curta, 80 quilômetros. Eu iria até Sorriso. Minha irmã tá lá, e a gente foi lá aproveitar fazer uma visita para ela. Ela mora em Cuiabá, mas estava em Sorriso, trabalhando. A trabalho, e eu falei, vamos lá. E no que veio no caminho, ligou as luzes. Voltei, eu não sei o que está acontecendo. E glória a Deus por isso. Graças a Deus por isso. Aconteceu no dia certo, no momento certo. Beleza, guerreiros? Agora, eu acredito que vocês vão acompanhar mais um vídeo de domingão. Expedição Garbosa, plantão. Ou emergência, não sei. Mas é isso aí. Vamos lá então. Olha, aí, e esse serviço, guerreiros, é na autoelétrica. Então ela vai pra uma autoelétrica agora. Beleza? Bora lá. Oi. Cadê o óculos? Vai mostrar para eles? Isso. Olha aí, gol do Palmeiras! Senhoras e senhores, saudações! Aqui quem vos fala é o Netão. Falamos direto da Águia Automecânica 4x4 de Sinop, no Mato Grosso. E vamos começar mais um BDA 4x4. Bastidores da Águia 4x4. O seu canal de caminhonetes do YouTube. Sim, o seu canal preferido. E não é só um BDA que vamos começar, vamos iniciar agora mais uma Expedição Garbosa urgente. Como você, quem assistiu o plantão já ficou sabendo, eu fui fazer uma prévia da viagem, eu ia em Sorriso aqui, 80 quilômetros de Sinop, e a garbosona acendeu a luz do painel. Vamos lá. Aí foi até interessante que no caminho todo mundo, nossa, mas a garbosa tá muito linda, muito boa, não tem barulho, tá macia. O que que você fez nela e ficou não sei o quê, aquela alegria toda. E o Miguel falou, nossa, o Miguel falou bem assim, ó, nossa garbosinha tá muito, como é que ele falou? Nossa garbosinha tá novinha em folha. E aí, guerreiros, tá aqui ele mesmo, o menino chinês, o filho de Dona Salete. E aqui, guerreiros, é o alternador. Tá vendo a alternadora ali, o que atestou é o alternador. E aí, meu filho, esse alternador dessa idade não dá reparo. Dificilmente dará reparo. Vou tirar fora e vamos ver aqui. E vamos fazer o seguinte. Se não der reparo, eu vou colocar um alternador novo. Só que liguei na tola, tá agora. Ônus e bônus. Os ônus de ser dono de uma Hilux ano 2000. Liguei na tola, tá agora, não fabrica mais, guerreiros. Tem que pedir do Japão e eu não tenho tempo de pedir do Japão, porque daqui 10 dias exatamente viajaremos. Vou ter que importar do Japão e liguei nas importadoras e não está tendo. Que coisa, né? E aí tem essas marcas aí, eu vou tentar achar de uma marca média aí. Enfim, o ideal seria colocar um Bosch, um Denso, mas não estou achando. Enfim, vai ter que ser trocado e tem um pessoal aí que tem umas caminhonetes desmontadas e eu vou ver se eu acho um seminovo lá também. Mas, guerreiros, é aquilo que eu falo para vocês. Carros desses nossos veículos são excelentes, né? Style, tudo. Estão pegando um valor absurdo. É, você faz uma revisão brutal como essa que eu fiz aqui na Garbosa, que vocês acompanharam. Não paro. Todo mês eu mexo alguma coisa nela, porque eu entendo que carro você não pode deixar cair. Não pode. Você tem que, o carro, você tem que fazer todo mês uma coisinha nele. Um barulhinho, uma regulagem. Sempre. Muito bem. E aqui,
Como vocês viram aí, o alternador foi uma peça que a gente não mexeu, nunca deu problema, nunca precisou, e agora pifou. E depois dos preparativos da inspeção garbosa. Ou seja, a peça não tem nada para dar problema, guerreiros. Não é porque você fez uma revisão na caminhonete que a gente revisa tudo, tudo, tudo. Ainda mais que isso aqui é mais uma parte elétrica, né? Mas a remoção e instalação é feita aqui na oficina. O teste, para saber se estava ruim, eu acabei de voltar da autoelétrica do Fornece para a gente aqui, eles testaram lá, está ruim. Então o teste foi feito na autoelétrica. Aí a remoção e instalação eu vou fazer aqui mesmo, já que vai ter que tirar. Eu tiro fora aqui, eu até levo lá para ele abrir, para ver como é que está por dentro, se for preciso, e a gente troca. Tá, o alternador fica aqui, guerreiros, ó, embaixo do compressor do ar. O compressor do ar tá aqui, ó. Você remove o compressor do ar e o alternador tá aqui, ele aqui, ó. Tira ele fora e vamos colocar. Então, mais um. Como disse o Leandrão lá no plantão, tudo indica que domingo teremos vídeo, desde que eu consiga a peça. Beleza, guerreiros? É isso aí. Só que assim, guerreiros, e outra coisa. Eu acho que eu comentei no plantão ou na introdução do vídeo. Glória a Deus por isso. A Bíblia diz assim, em tudo dai graças. Você consegue dar graças a Deus quando as coisas te contrariam? Você consegue dar graças a Deus quando as coisas não saem como você planejou? Você consegue dar graças a Deus quando as coisas não saem da forma que você gostaria que elas saíssem? Pois então, isso significa em tudo dai graças. Os planos de Deus são muito superiores que os nossos. A gente não foi lá visitar minha irmã? Glória a Deus por isso. Ele sabe todas as coisas, aí. E se a gente tivesse ido, tivesse dado problema na estrada, tivesse dado problema lá em Camboriú, enfim, no dia 31 de dezembro à noite, imagina. Glória a Deus por isso. Graças a Deus por isso. E vamos arrumar aqui na oficina da melhor maneira possível. Chique show, guerreiros. Então é isso aí, mais uma Expedição Garbosa. Esse Expedição Garbosa urgente. Então é isso, guerreiros. Garbosa... Alternador removido, olha só onde ele fica aqui, ó. Fica bem aqui embaixo, ó. Bem aqui embaixo. Removido o alternador. E olha aqui o alternador novo que eu consegui. Olha que beleza. Que marca que é, né, então? Essa marca aqui, Europolo. Não conheço essa marca, certo? Mas as outras que eu conheço, que eu sei que são muito ruins, certo? Eu falei, não vou colocar, não. Vê esse aqui, ó, alternador bem feito, certo, ó, bomba de vácuo, aqui, ó, essa bomba de vácuo aqui, ó, bem feitão o alternador, polia nova, vamos colocar aqui na caminhonete, guerreiros, e vamos torcer para dar certo, porque daqui uma semana que vem, já é hora da gente partir na Expedição Garbosa. E bom, e agora eu acredito que não tem nada que falte, que nós não mexeu. Cada direção foi mexido, óleo de direção foi mexido, compressor de ar eu troquei, motor eu revisei, troquei todas as mangueiras, câmbio revisado, radiador trocado, pneus novos, freios novos. É, guerreiro. Eu acredito que bateria nova. Então, tá tudo no style. Eu falei pra vocês, né, que eu tinha colocado um sufilme aqui, né? Ó, sufilme novo atrás, ó, como é que foi? Deu uma presença, né? Olha aí. Aquele papel velho que tava aí, guerreiros. Olha só como que ficou o style agora com o sufilme novo aqui atrás. O silicone aqui, ó, completou, tirou aquela falha, ficou bom também, né? Então, guerreiros, tudo bom. A Garbosa tá aí, pronta pra expedição. Olha aqui, olha aí, comecei a filmar e olha lá, ele mesmo, na Hilux preta. Messias, você tá fazendo barulho. Mas tá com pressa hoje, né, Messias? Hoje tá arrochado, pessoal. Guerreiros, aqui ele mesmo, menino Jesus. Olha o alternador. Netão, cadê o alternador novo, Netão? Guerreiros, o alternador veio totalmente diferente. Eu tava filmando... E não estava reconhecendo. Como eu achei que fosse uma atualização de peça, falei, não, é só aquela atualização, né? Que às vezes não vem, como não é o original genuíno, vem uma peça
de formato diferente, embora semelhante em aplicação e instalação. Qual foi a nossa surpresa? A gente descobriu que não tinha nada a ver, tudo diferente, bomba de vácuo errado. A maior diferença, sem dúvida alguma, foi aqui, ó, no suporte aqui, ó. Esse aqui dá o quê? Uns 8, 10 centímetros, aquele dava 5, 6 no máximo. Aí, guerreiros, depois de levar em 3 autoelétricas esse alternador, ninguém quis mexer, não tem peça, não tem isso, não tem aquilo outro. Veio um amigo meu aqui, vamos conversar daquilo, conversa disso, daquilo. Aí ele me viu falando sobre o alternador. Aí falou, não, mas leva esse rapaz aqui, ó. Guerreiro, chegamos lá, ele levou o alternador. O cara falou, não, o alternador tá bom, é só as escovas. Trocou as escovas, arrumou. Vamos testar agora. Se ficar bom, eu falo para vocês quanto que ficou com o seu alternador. Só digo para vocês que aquele alternador que vocês viram bonitão aí, por volta de 2 pau aquele lá, R$2.000. Netão, tá falando preço, Netão? Tô. R$2.000 aquele alternador. Aí vocês falam quanto que o rapaz cobrou para arrumar esse aqui. Menino chinês, fique à vontade, meu filho, não para não. Menino chinês aqui, porque só estamos na correria, eu falei, menino chinês, corre ali, coloca na garbosa o alternador, para a gente já colocar ele de volta. E já, conforme foi, já libera a caminhonete e já vai, e você tem que agarrar na orelha do serviço ali, ó. Pode fazer barulho aí, Muso. Pode trabalhar, meu filho. Muso parou ali, ó. Não pode não, guerreiros. Beleza? Ó, tem essa preta aqui. Tem essa preta ali. Tem essa outra aqui já. Esse elevador aqui tá parado, que a gente desmontou ele pra revisar. E acabou que... vão ter que reativar ele, eu acho. E essa aqui, guerreiros, essa aqui é do inscrito nosso de Minas Gerais, isso mesmo, de Minas Gerais. De Minas Gerais. Ele já tem tudo ali, já sabe tudo. De Minas Gerais. Então, vocês falam assim, ah, Netão, você é muito longe para ir aí, então, ó, juiz de fora, tá vendo? Aí, guerreiros, esse vídeo da Garbosa aqui, se der certo ali, o alternador da Garbosa, esse vídeo vai no, acho que vai no domingo no ar. Vai domingo. Se ele vai domingo pro ar, significa que teremos domingo ter vídeo. Vídeo sabadão não vai ter, certo? Porque não dá tempo de eu editar um vídeo como esse aqui de sabadão. Revisão brutal, troca de óleo de câmbio. Mas eu falei pra ele que sábado agora não tem como eu colocar no ar, certo? Não tem jeito, guerreiros. Mas esse aqui será o primeiro vídeo de sabadão de 2022... Nada melhor de começar um ano novo com uma Hilux fazendo revisão brutal de inscrito de Minas Gerais que trouxe aqui para fazer revisão, guerreiros. Então, o primeiro sabadão de 2022 já vai ser essa Hilux de inscrito aqui, beleza? No primeiro sabadão é ela. Aí ano que vem eu gravo as perguntas. Chique show? Essa preta aqui, vocês lembram daquele inscrito nosso do Rio Grande do Sul que veio nos visitar? Pois então, essa aqui é do filho dele. Também, se a gente for analisar bem, é quase que serviço de inscrito. Beleza? Mas eu realmente não sei se vai dar tempo de gravar essa caminhonete, guerreiros. E aqui tá o da Garbosa. Voltando a falar da Garbosa. Ó, o menino chinês aí, ó. Colocando o alternador. Beleza, guerreiros? Então é isso aí. Gostaram do meu novo style de boné? Ficou legal assim? Vê se ficou bom. Se não ficou bom, vocês falam também, tá? Não, acho que não ficou bom, não. Depois eu vou ver se ficou bom. Beleza? Então vamos acompanhar aqui, que hoje o pau tá cantando. E lá fora tá a fila, lá fora e a fila lá fora. A fila lá fora. A Charmosa tá em teste, Freshneck saiu com ela pra testar. Vocês estão vendo ela aí? Olha, a Hilux branca ali, tá na fila. E a Charmosa tá em teste, guerreira. A Charmosa, o Freshneck saiu pra testar ela. Ela tá com... tá com... depois de montadinha, certinho, bonitinho, vocês vão ver no vídeo da Charmosa. Tá trepidando a embreagem. E eu explico. A embreagem não era velha, mas era de uma marca que a gente não recomenda. E aí... patinando e trepidando. E aí não vai dar pra terminar esse ano a Charmosa. Não vai dar. Infelizmente, a gente trabalhou firme nela. O acabamento, mas vai valer a pena a espera. Vai valer a pena, mas não vai dar pra terminar. Show, guerreiros! Então é isso aí. Então essa geralzona aqui na semana... quase que um passando do dia na Águia, mas aqui dando foco aqui na troca no serviço do alternador da Garbosa. A princípio, guerreiros, esse alternador aí com 5 anos, com 21 anos de uso, era só as escovas gastas.
Vamos estar lá e vamos ser para testar. Show! Chique show, né? Olha ele mesmo, menino chinês, filho de Dona Salete, agarrado na orelha da Garbosa. E olha só, posição Oscar Goves 2. Vai ser até a capa do vídeo essa foto aqui, hein? And the Oscar for Best Picture is presented to... Muito bem, guerreiros. Como eu falei pra vocês, a gente já tava mexendo aqui. E aí eu falei o seguinte, rapaz, sabe uma coisa? Vamos aproveitar e trocar o óleo logo? Então tá aqui, guerreiros. Pra não ter que voltar aqui, guardar o B12, óleo, filtros, tudo aqui, guerreiros. Já vamos fazer o protocolo Águia pra gente sair com a caminhonete. Nós já fazer o protocolo Águia já, pra gente deixar pronto, guerreiros. Eu vou falei pro chinês, essa semana aqui, se nós for botar ela de novo no elevador pra trocar esse óleo... Então já tá no elevador tudo certinho, vamos já aproveitar aqui, guerreiros, trocar os filtros, o B12 que eu falei pra vocês. Hoje a Garbosa tá com 308.009, 308.010, vamos ver aqui quantos quilômetros ela tá hoje. 308.007, guerreiros, 308.000, certo? Então ela vai sair daqui de Sinop com 308.000 quilômetros. E na volta, na revisão pós-viagem, a gente vê quantos quilômetros que ela vai chegar. Beleza, guerreiros? É isso aí, ó. Pra trocar o filtro, pra não lambuzar, você faz aquela ferramenta ali. Tem uma chapa ali no chão, ali, ó. Olha lá. Coloca embaixo ali e não suja mais, tá vendo? Ó? Deixa eu mostrar pra você. Coloca por aqui, ó. Olha a chapa aí, ó. Faz uma chapa como essa aí, ó. E aí você coloca bem no rumo do filtro, olha lá. Deixa eu virar o pescoço aqui, vocês vão ver o fio de azeite do filtro escorrendo na chapa, olha lá. Olha lá, tá vendo? O fio de azeite lá, ó. Então, guerreiros, é isso aí. Menino chinês trocando o filtro aí. Chique show! E claro, como eu falo pra vocês, guardar o B12. Se vocês viram aí um short que eu coloquei no canal, coloquei Power Diesel no tanque e no motor B12. Beleza? É isso aí, guerreiros. Aqui, ó. Quando eu acabei de filmar, o menino chinês tirou a chapinha de lá, ó. Tá vendo? Ó? Faz uma chapinha como essa aqui, ó. Ou um cano. Se tiver uma chapinha dessa pra fazer, você faz um cano. Um cano de 75, vai dar isso aqui. Corta ele assim, ó, faz uma calha, tampa os dois lados e enfia embaixo, tá vendo? Que na Águia nós temos essa chapinha aqui, ó. Que aí aquele óleo que escorre do filtro cai aqui dentro, ó lá. Aí você vem colocando o óleo no regador aqui, beleza? Um calheiro faz uma chapinha dessa aqui também pra você, de boa. Chique show, né? Ferramenta aí, protocolo Águia, não pode lambuzar o carro, não. Muito bem, guerreiros, olha aí, a troca após
as escovas do alternador, as luzes do painel se apagaram, beleza? Olha aí, a luz da bateria, do T-belt e do filtro de combustível. Então fica essa dica aí, se essas três luzes acenderem na sua Garbosa, ou modelo Garboso, significa algum problema de alternador ou de bateria, certo? Andei 1 quilômetro agora só, 308 mil e 8 quilômetros. 61 após a última abastecida, o ponteiro nem saiu ali do canto. Beleza? Aí vamos fazer o seguinte, guerreiros. Eu vou deixar a caminhonete aqui esquentar. Tá com óleo novo, Bardal B12, filtros novos, tudo novo pra viagem agora. Agora não tem mais nada o que fazer nela, certo? Tá tudo pronto. Agora eu vou, vou dar uma andada com ela hoje pra mim ver certinho esse o alternador está carregando. Vou levar lá no rapaz que recuperou ele para ele dar aquele confere. E vamos embora. Beleza, guerreiros? Agora, se Deus quiser, tá pronto. Daqui a pouco a gente dá aquele confere final nela e encerra o vídeo. Então é isso aí, guerreiros. Tá aí a Garbosa. Então, Garbosa. A piscina já tá até com o portão fechado, ó. O portão tá fechado. Estamos dando aquela lavada da oficina para o final de ano, para a pintura do piso. E olha que beleza. Vocês viram aí, eram só as escovas do alternador. Que coisa, né, gente? E olha, como eu falei para vocês, passou em 3 autoelétricas e ninguém quis mexer. Mas beleza. Agora deu certo aqui. Eu vou... Vamos viajar com, se Deus quiser. Já andei com ela ontem, ó, 269 quilômetros eu andei testando. Tá vendo? Vocês viram lá, tá com do 308 216 em cima. Eu acho que comecei a filmar com 308 e 08, não é isso? Andei mais de 200 quilômetros testando esse alternador. E é isso aí, guerreiros. Beleza? Não tô com o boné da expedição, que o boné tá lavando. Falei, o boné tá lavando, tá chovendo hoje. Lavando pra levar na viagem, beleza? Então é isso aí. Um videozinho aí de domingo pra vocês não ficarem sem vídeos. E aí, guerreiros, eu acho que esse aqui pode ser o último vídeo de 2022. Tem todas as possibilidades. Se eu conseguir editar algum vídeo na viagem, né? Na verdade, dá vontade, né? Já tá acostumado ali no hotel, você chega um pouco, tiver de boa assim, dá pra editar um vídeo? Se der, beleza, a gente edita, coloca. Se não der, até ano que vem. Então, feliz Natal, feliz ano novo a todos, boas festas, que Deus abençoe cada um de nós, da nossa família. Águia Automecânica 4x4, respeito por você, respeito por sua caminhonete. Até o próximo vídeo, se Deus quiser, e aquele abraço.